Tá aqui o meu Corolla. Apresentou um barulho diferente aí, galera, na roda. Aí, botar ali o carro no elevador para dar uma olhadinha, entendeu? Pelo barulho, eu acho que seja as pastilhas. Só que não marcou ainda, não riscou nada, né? Na dianteira ou traseira? Dianteira. Na dianteira. Aí eu vou olhar para ver se não tem nada travando o tapete dele. Isso também. É muito difícil o pessoal tá pagando de cacete, porque se o êmbolo ele vai estar normal, foi desgaste. Deixa eu ver como é que tá daqui. Com 21 mil é difícil, né? 21 mil, muito difícil, né? Quanto que eu tenho de um que um desgaste mais 20 É. mil? Eu acho que 21 mil ela deve estar com os seus 40% de pastilha ainda, né? 50 não, mas uns 40 tem, 35. O certo mesmo é olhar, né? Eu vim olhar porque 21 mil eu nunca peguei não, não peguei não. Nunca, né? Os desgastes estão iguais, então É. os desgastes estão igual, então não fica nada ali. Vai informar Juan para ele verificar se tem aí, né? Olha, rapaz. Olha aí o barulho. Tá vendo? E aí tem que trocar mesmo, hein? Tá vendo aí? Olha, galera. Sirva de exemplo aí. Apresentou qualquer barulho. Já sabe, viu? Não insistam. Não tente ficar rodando. Porque o prejuízo pode ser mais caro, hein? O prejuízo pode ser mais alto, hein? Tá vendo aí? Então foi identificado aí que o barulho sonoro foi da pastilha. Tá vendo aí? O carro tá tudo ok, tudo intacto. Mas acionou aí o barulho. O barulho é uma forma de proteção, né? Dos discos de freio. Viu o barulho, galera? Para, encoste. Foi desgastamento. O êmbolo está normal, não está travado. Isso. Ele tem um limitador da pastilha. Ele, quando chega no final do curso da pastilha, ele começa a gritar com esse limitador aqui, ó. O limitador avisa que tá chegando no final para não chegar no ferro. Ele começa a tritar com o disco aqui, ó. Que é para proteger o disco. O disco. Para não entrar ferro com ferro. Ferro com ferro. E aí, galera, saindo aqui agora da autorizada e 746,50 a troca aí da pastilha, né? Então houve uma indicação. E aí eu efetuei logo a troca, galera, para não estragar os discos. Se estragar os discos de freio, galera, aí você vai ver quanto custa. Se você acha que as pastilhas de freio
aumentou caro, imagina os discos, né? Então fica muito atento aí, galera. Valeu!